e o Denis joga. Mas vocês representam com orgulho essa camisa que está aí. E ele acabou de reconhecer em viva voz o que vocês são capazes. É o nosso crescimento, é o nosso, o tamanho que a gente está no futsal. Vamos fazer por onde? E no Botafogo, meu irmão. Vamos fazer por onde? Vamos fazer por onde? Sensação melhor que essa? De quem é grupo? Tá sentindo aqui agora? Tem sensação melhor que essa?